todos, sem exceção, estão sendo prejudicados. O comércio é prejudicado porque cai as vendas. Nós estamos agora perto de uma festa, que é uma festa tradicional do município, que é o Texas Rodeio, como nós temos a Cavalgada, como nós vamos ter a festa do Texas, onde atrai de 25 a 30 mil pessoas. Então, eu creio que nós temos que parar com essa politicagem barata. Nós temos que parar com essa politicagem barata. O Ministério Público tem que entender que o papel dele, qual é o papel dele? É proteger o cidadão, não perseguir o cidadão. O Detran está vindo para cá a pedido do Ministério Público para resolver diversos problemas que existem aqui no município. Eu não sei quais são esses problemas. Eu acho e creio que, em primeiro lugar, se educa para se depois fiscalizar. Coibir sem educar e sem fiscalizar é muito ruim. É muito ruim, porque vai preso a moto. A moto do cidadão que é uma ferramenta de trabalho, o cidadão que vai exercer uma compra, enfim, todos saem prejudicados. Os comércios, mais cedo da noite, estão fechando. É impossível, a nossa cidade é uma cidade de um trânsito imenso. Você já imaginou, chega uma pessoa em viagem em Tailândia, 11h30 da noite, não tem um restaurante aberto? Isso não pode, poxa. Nossa cidade é uma cidade de passagem. E nós temos que entender o quê? O que cria meio circulante é isso, é o comércio funcionando, é o cidadão trazendo o seu produto da colônia, é isso que cria meio circulante no município. Apesar de não ser ilegal, mas eles teriam que facilitar um pouco para o trabalhador, não é verdade? Não, minha filha, eu não entro nem na questão da legalidade, eu entro numa questão maior ainda. Minha filha, quer dizer, uma banca, por que o Detran não trouxe primeiro para tirar a carteira? Se você precisa de carteira, tem que ir em Marabá, tem que ir em Abaitetuba. Por que não veio aqui fazer um projeto de educação? Ora, eu quando fui deputado, eu coloquei um projeto para a educação do trânsito para começar nas escolas. Não foi aprovado por quê? Sob a alegação que ia gerar custos. Eu creio que educação não é despesa, é investimento. Eu vejo dessa forma. Agora, minha filha, vamos educar. Agora vamos acabar com isso, rapaz. Nosso cidadão, ele não é nenhum foragido, não. Aqui não tem nenhum forasteiro, não. Todos que estão aqui para viver. Então, esse é o grande município, essa é a grande verdade do município. Eu tenho uma coisa para mostrar aqui para vocês, olha. Eu mostro para vocês aqui, está correndo, inclusive, nas redes sociais, está aqui. E amostro para vocês. Olha aqui, ó. Trânsito Tailândia. Agente, vírgula, CMT. Que é o CMT? Câmara Municipal de Tailândia. Quem são os vereadores que estão participando disso? Deve ser os três mosqueteiros, né? É verdade, né? Não precisa nem falar o nome. Eduardo, aí mais pessoas. Aí está aqui. Promotora Eli Soraya. Bom dia a todos. Como está a organização para a nova operação de trânsito aqui em Tailândia, dias 28 e 29, conforme aquele cronograma estimado na última reunião? Olha o ponto de interrogação. Aí embaixo ela, promotora Eli Soraya, adiciona mais um telefone, o 983-29-2003, adicionou. Como esses aqui, todos os prints vazaram. Vazaram e estão aí na rua. Então isso é mais uma prova de quê? Que da onde vem a perseguição? Vem bem dali, do Ministério Público. E outra coisa, quem foi intimado foi o Demutran. Coisa que eu inclusive falei com a chefia do Demutran. Pô, nós temos um planejamento de diversos dias. Qual é o planejamento? De estar ali tomando conta das pessoas que estão passeando, das crianças que estão andando de bicicleta, enfim, de todos os cidadãos que estão do seu lazer. Então o Demutran está ali
cumprindo o seu papel. O Demutran está ali pintando as faixas. O Demutran está indo na Orilândia pintar as faixas também, para que lá também as pessoas possam andar, possam caminhar no seu final de tarde. E vou lhe dizer uma coisa, nem que eu fosse convidado eu não participaria. Sabe por que eu não participaria? Eu sou a favor de educação, eu não sou a favor de repressão. Está prendendo, tomando a propriedade de qualquer ser que for. Vamos educar primeiro, vamos educar. Essa semana nós tivemos aqui a Depará, nós tivemos o CREA, nós tivemos a SEMA, aqui multando os produtores, a turma que produz soja, que produz milho. Porra, eu não acho isso certo, rapaz. Quer dizer, nós estamos numa mudança de um modelo econômico para outro modelo econômico. Primeiro, por que que acabou a madeira? A madeira acabou em função de perseguição. Porra, resolveu? Não resolveu. Só trouxe o quê? Tristes danos para o nosso município. Tristes danos. Eu creio que você só muda um modo se você tiver outro para apresentar. Então, minha gente, eu acho que nós temos que botar um ponto final. Ontem eu falei com membros do governo, eu acho que cada um tem que ficar, executar o seu trabalho. Para de perseguição, rapaz. Essa perseguição, isso vem desde tempo de eleição, rapaz. Pensa perseguição. O que eu pretendo fazer, não. O que eu venho fazendo, venho reclamando com o governo, venho levando todos os queixumes do nosso povo, porque eu estou aqui é para proteger o povo. Eu estou aqui para brigar em prol do povo. Tanto é que quando começaram hoje na rede social me perguntar que iam juntar 500 pessoas, eu digo, pode juntar, que eu vou na frente das 500. Não sou a favor de baderna, não sou a favor de quebrar nada de ninguém, não sou. Mas eu sou a favor de ir na frente protestar. Então não é o que eu vou fazer, é o que nós já estamos fazendo. Estamos questionando o governo, porque acho que o governo precisa nos trazer algum benefício, não chegar com uma fiscalização desse tamanho. Agora, isso aí está na cara, rapaz, tudo que tem acontecido, isso é de um aporte político, rapaz. Inclusive, vocês podem ter certeza, isso roda lá nos bastidores. Vamos embora agir, senão o homem se reelege. Claro, rapaz, claro, a gente está trabalhando, a gente não vai parar. Não, não é que conota, rapaz. A perseguição tá às claras, rapaz. Não tem mais o que se falar. É perseguição mesmo. É perseguição, tanto é que eu já representei contra a senhora promotora e represento contra quem quer que seja. Já recebi diversas sentenças contra e vou recorrer, vou atrás da justiça. Vocês vejam bem o que aconteceu na biometria. Poxa, nós fizemos um acordo com o Tribunal Regional Eleitoral. Muito bem, no dia que começou a biometria, foi adentrado o senhor promotor com a polícia, com o senhor juiz, para saber quanto que a secretária do presidente estaria ganhando para fazer política para mim. Isso foi uma barbaridade. Tanto é que o presidente me chamou em Belém. Me chamou em Belém para me pedir desculpa sobre o que aconteceu aqui. Vocês querem outro caso? Eu enumero para vocês. Tem o N caso, o aeromédico. Vocês querem o aeromédico que reduziu em 50% o índice de mortalidade? Tem pessoas que dizem que não precisa de aeromédico, que nunca precisou. Então, é muito fácil. Agora, falar é a coisa mais fácil do mundo. É como um diz... propaga uma mentira. A mentira é igual saco de pena. Você sobe no alto de um morro, esvazia o saco de pena, depois vai juntar. Então, essa é a questão da mentira. Sonora com o vereador Lauro, presidente da Câmara Municipal de Tailândia. Vereador, diante de tudo isso que está acontecendo no nosso município, as redes sociais que ganham repercussão muito rápido, né? Nós vimos aí um print, que nesse print tem o CMT, que conota-se a Câmara Municipal de Tailândia. Você como presidente, qual seria a sua ação, o que você... Você talvez, pelo menos, foi convidado a fazer parte, a ter conhecimento de que o Detran estaria por aqui. Como é que você avalia tudo isso? Bom, eu avalio de forma negativa. Primeiramente, se algum vereador tem alguma compatibilidade com tudo que está acontecendo via Detran no município, a gente está fora. Eu estou fora porque eu não concordo dessa forma que é agido. A gente já passou uma vez aqui na Arco de Fogo
um negócio muito ruim para o nosso município, que tiraram a opção de trabalho do povo sem antes dar outra alternativa. Então essa do Detran, essa forma que eles vieram para pegar tudo, apreender tudo, eu não concordo. Justamente porque é aquele cara que traz uma farinha da colônia, é o cara que traz uma carne de porco, é o cara que traz um peixe no isopor, esse cara não está vindo. Um reflexo vocês poderão ver amanhã na Feira do Agricultor, que é tradicional do nosso município. Eu posso afirmar que amanhã o movimento vai ser bem menor, porque tanto o produtor não traz, como o cliente não sai para comprar. Então isso é ruim. Tem algumas pessoas que ficam indo atrás dessa agenda antipovo, ante os mais pobres, e não é isso que a gente pensa, a gente está em favor das pessoas. Tanto é que hoje, até hoje ninguém foi contra o trabalho. É justamente por isso que o Texas, a entrada é franca, justamente para os ambulantes que estão lá, que já passam de 90, de 100 ambulantes, eles vão ter como vender, porque o pai de família que trabalha em serraria, nas poucas que ainda temos, o pai de família que trabalha na frente de emergência, ele não vai gastar 30, 20 reais por pessoa para entrar. Então esse dinheiro ele vai comprar uma roupinha para o filho dele, esse dinheiro ele vai gastar lá dentro para comprar um churros, um negócio para o filho dele. Então é isso que a gente quer. A gente pode ver um reflexo muito grande dessa festa, é o comércio voltado, fazendo suas coleções de loja agora, colocando promoções para que as pessoas possam comprar para o Texas. Então, querendo ou não, às vezes as pessoas não querem enxergar que isso é uma das atitudes que o Macarrão tem feito justamente para movimentar o comércio, né? Às vezes a gente escuta gente que é do contra, digamos assim, falando, mas o do contra, quando teve oportunidade, nada fez. Então, quem está fazendo, está vendo a diferença. Né? Muita gente incomodada, se o Macarrão me der licença para falar aqui, mas muita gente incomodada com o trabalho. Que quando na chuva, a gente dizia que no verão ia ter uma frente de trabalho, muita gente duvidou. Né? E hoje nós temos várias frentes de trabalho. O Palmares está tendo uma mudança significativa. A ex-vereadora Fátima do Turi fez questão de agradecer o Macarrão ontem na Câmara pelo serviço nunca antes feito no Turi. Né? Então, ruas que nunca foram passadas, passaram, iluminação em ruas que também nunca teve. Então, aqui ninguém tem medo de trabalhar, o trabalho está acontecendo, vem incomodando muita gente. Né? Muita gente buscando miudice desse tamanho aqui para tentar tirar o foco do trabalho, mas não tira, porque o trabalho se sobrepõe a qualquer outro tipo de crítica. Enquanto esse homem aqui estiver trabalhando, que a gente estiver junto, a gente está trabalhando e o povo pode ter certeza que o único beneficiado vai ter eles. Então, essa luta a gente está junto, Macarrão, para o que precisar, sempre na agenda em favor do povo. Essas agendas contra os mais pobres, com a gente não vai funcionar, não.